gentil. Com a palavra, o vice-prefeito de Caxias, Paulo Marinho Júnior. Bom dia, meus amigos, bom dia, minhas amigas. Hoje é um dia especial, queria começar a agradecer o comércio aqui na figura da Remédio, do CDL, do Ivan, da Ideal Tecidos. Queria agradecer à Câmara, como bem disse o nosso ex-presidente, Chimene, sempre parceira, na figura dos nossos vereadores, que sempre trabalham pelo município de Caxias. Queria agradecer especialmente aos nossos servidores, aos nossos secretários, aos nossos coordenadores e a todos vocês aqui presentes, meu irmão, meu prefeito, Fábio Gentil. E hoje é um dia especial, é um dia onde mais um passo está sendo dado no sentido de melhorar a economia do município de Caxias. Foi citado os valores pelo nosso presidente Mendes, pelo Ivan, e uma cidade forte só é feita através de uma economia forte. Esse cartão servidor é mais um passo no sentido de ter uma cidade estruturada, uma economia pujante, uma economia condizente com o tamanho e a tradição de Caxias. A Prefeitura de Caxias tomou todo o cuidado de fazer com que esse dinheiro circule na cidade, fortalecendo assim o nosso comércio, impedindo desse dinheiro ir para outros municípios, e isso vai fazer o nosso comerciante mais forte. Nosso comerciante mais forte é uma cidade mais forte. A cidade é feita para as pessoas que a compõem, e o comércio é uma parte vital. Então, hoje, nós ligamos a ponta do servidor com o comércio de maneira mais ativa. Já vem sendo política da Prefeitura há muito tempo, e o nosso prefeito Fábio reforçou a questão do pagamento não somente em dia, mas sempre antecipado. A pessoa recebe antes do dia 20, e agora, com esse crédito sendo possível, mais dinheiro vai estar circulando na economia de uma maneira mais rápida. Então, tem um efeito multiplicador muito importante, e esse cartão vai ser muito importante para o comércio da nossa cidade. Então, parabenizar o prefeito pela coragem e pela atitude de tomar decisões sempre pensando no bem-estar da cidade de Caxias. E desejar um grande abraço a todos. E muito obrigado. Eu acho que eu mais uma vez.